Meninas, eu vou pedir para que vocês saiam de trás das cortinas, deem um passo para frente, claro. E vamos nos organizar agora, vou organizar eles rapidinho para começar a apresentação do coral e da turma de Santa Teresa de Jesus. Vão se apresentar com algumas músicas. A primeira delas, que faz parte do musical anos 60, né? Whisky a Go-Go. Depois nós vamos cantar Valeu Amigo, que vai ir no nosso clipe de inauguração do nosso canal do YouTube. A partir de terça-feira dessa semana estaremos com o canal do YouTube Projeto Encanto. Procurem lá, vai ter o nosso clipe, nossa primeira publicação, que vai ser o clipe musical, né? Com a música Valeu Amigo que eles escolheram. E depois nós vamos cantar na sequência três músicas de Natal. A primeira delas é Primeiro Natal, depois Bom Natal e, para finalizar, Bate o Sino. Tá? Obrigada.